nome escolhido pelo presidente eleito Jair Bolsonaro para comandar o Ministério da Educação foi o colombiano naturalizado brasileiro Ricardo Vélez Rodrigues, que é uma figura desconhecida da área da educação, né? Gerou bastante surpresa assim, no meio educacional, embora ele seja professor emérito da Escola de Estado-Maior do Exército, né? E já tenha lecionado também na Universidade Federal de Juiz de Fora. O novo ministro ele não vai ter tarefa fácil aí na área da educação, né, nos próximos anos. Tem uma agenda extensa prevista para o MEC, né, principalmente com a reforma do ensino médio, que vai alterar totalmente o modelo dessa etapa no Brasil. E uma mudança que vai implicar um trabalho ativo do MEC em todo o Brasil de monitoramento, né, dessa implementação, dessa política. Tem a questão da base curricular, né, que vai demandar muito empenho do MEC para sua implementação em todo o Brasil. A gente já tem as três bases aprovadas, a do ensino fundamental, da educação infantil e a do ensino médio. O trabalho do Ministério vai ser coordenar a implementação, né, dessa base que vai servir como diretriz para os currículos escolares de todo o país. Paulo Guedes foi o primeiro ministro a ser escolhido pelo presidente eleito Jair Bolsonaro. Antes mesmo da sua vitória, ele já tinha anunciado o nome do economista como seu posto Ipiranga para políticas econômicas. Paulo Guedes é um economista com formação em Chicago, uma escola de política econômica bem liberal. Ele fez sua carreira de sucesso no mercado financeiro e apoiou o presidente eleito Bolsonaro desde a campanha, porque Guedes acredita que Bolsonaro será capaz de fazer as reformas liberais necessárias para a economia voltar a crescer. Como é que é o pensamento econômico do Paulo Guedes? Ele vê três pilares como fundamentais para uma política econômica bem sucedida. O primeiro, ele acredita que a dívida pública brasileira e o descontrole fiscal são o principal fator para o nosso baixo crescimento. E a receita é simples, na sua visão: privatizar para bater a dívida e reduzir o déficit público. Ele acredita também que há uma enorme centralização de recursos no orçamento federal. Ele tem um mote: menos Brasília e mais Brasil, no sentido de descentralizar os recursos públicos e a arrecadação. O indicado para dirigir as relações exteriores do Brasil no futuro governo, o Ministério das Relações Exteriores, é um diplomata que se chama Ernesto Araújo, que foi recentemente promovido a embaixador e que ocupava a chefia aqui, lá em Brasília, do Departamento dos Estados Unidos, Canadá e Assuntos Interamericanos do Itamaraty. Embora a reação à indicação do Araújo tenha sido de surpresa, porque no fundo sempre se esperava que o Bolsonaro indicasse um diplomata com mais experiência no exterior, talvez egresso das administrações dos governos tucanos, do Fernando Henrique e tal, o fato é que o Ernesto Araújo ele já mantinha desde a campanha um blog chamado Metapolítica 17, em que ele dava apoio à campanha do Bolsonaro. O André Luiz Mendonça vai ser o novo advogado-geral da União. Ele já é funcionário de carreira da AGU desde o ano 2000 e ele tem toda uma carreira voltada para o combate à corrupção e à improbidade administrativa. Tanto é que em 2008 ele foi nomeado para dirigir o primeiro órgão dentro da AGU para entrar com ações de combate à improbidade. Em 2010 ele se destacou, ganhou inclusive um prêmio, porque esse grupo coordenado por ele conseguiu atuar fortemente na recuperação de ativos que tinham sido desviados na construção do Tribunal Regional do Trabalho em São Paulo, aquele caso famoso que levou para a prisão o juiz Nicolau dos Santos Neto e também o senador Luiz Estevão. E, bom, ele seguiu carreira na AGU. Desde 2016 ele vinha atuando também como uma espécie de consultor na Controladoria Geral da União. Então, certamente deve ter uma atuação bastante voltada para o combate à corrupção e à improbidade nesse governo Bolsonaro. O novo presidente do Banco Central será o economista Roberto Campos Neto. Ele era diretor do Santander e tem muitos anos de experiência no mercado financeiro. Uma curiosidade é que o Roberto Campos Neto é neto de Roberto Campos, um expoente do pensamento econômico liberal, escola que o Guedes segue. O presidente eleito e o futuro ministro da Economia já reafirmaram várias vezes que querem manter a autonomia do Banco Central. É esperado pelo mercado financeiro que o Roberto Campos Neto dê seguimento a uma agenda adotada pelo Banco Central nos últimos anos de tomar medidas para reduzir os juros
na ponta do consumidor. Os juros básicos da economia brasileira já caíram muito, mas hoje qualquer um que vai ao banco tomar um empréstimo sofre com taxas ainda muito elevadas. O Banco Central tem uma agenda de incentivar a concorrência, de facilitar o surgimento de novos agentes, como fintechs, para tentar reduzir assim os juros na ponta do consumidor, e é isso que todo mundo espera que o Roberto Campos Neto vá continuar fazendo à frente do Banco Central. Sérgio Moro é o novo ministro da Justiça e todo mundo conhece o juiz Sérgio Moro, né? Ele foi juiz até dezembro. Ele ficou nos últimos 4 anos à frente da Lava Jato, que foi a maior operação anticorrupção do Brasil. Ele também atuou em Curitiba, à frente da 13ª Vara Federal de Curitiba, também investigando crime organizado, né? Ele condenou, por exemplo, o Fernandinho Beiramar. À frente do Ministério da Justiça, o Moro deve implementar uma nova agenda anticorrupção no Brasil para evitar que a corrupção continue a acontecer no governo federal, mas também ele vai ter o desafio de enfrentar um dos problemas que é o mais grave do Brasil, que é o crime organizado, que é a violência, com diversas quadrilhas, com diversos grupos que atuam, inclusive, dentro dos presídios. Não só nas penitenciárias federais, mas também nos presídios espalhados por todos os estados. Ele vai ter que conseguir uma política que dê conta de atender à promessa do novo presidente, Jair Bolsonaro, que é reduzir a violência e tornar o Brasil mais seguro. O Gustavo Canuto vai ser o novo ministro do Desenvolvimento Regional, que é um ministério novo, na verdade, que está sendo criado no governo Bolsonaro, juntando as pastas que já existem das cidades e da integração. E o Canuto, ele já era secretário executivo do Ministério da Integração, quer dizer, o número 2 do ministério, né, abaixo só do ministro. Ele é servidor efetivo também do Ministério do Planejamento. Trabalhou em várias áreas do governo também, na Secretaria de Aviação Civil, então tem uma longa folha aí de serviços prestados para o serviço público, e tem um desafio importante, né, porque esse Ministério do Desenvolvimento Regional vai ser um dos maiores do novo governo, reúne integração e cidades, que são ministérios com orçamentos grandes. O próprio Canuto já estimou que o orçamento da pasta deve ficar entre 6 e 8 bilhões de reais, é muito dinheiro. São ministérios muito visados pelos parlamentares, porque transferem recursos para regiões remotas do país, para o interior, tem programas importantes como Minha Casa Minha Vida. Então é um ministério bem central e bem importante nesse novo governo que está começando. O mineiro Wagner Rosário, atual ministro da Transparência e também da Controladoria Geral da União, do governo do presidente Michel Temer, foi convidado pelo presidente eleito Jair Bolsonaro para continuar no cargo. Rosário é servidor de carreira e é também capitão do Exército, daí talvez essa afinidade com o presidente eleito. Uma das principais bandeiras do Wagner Rosário deve ser fortalecer a lei anticorrupção. E de que maneira é que ele pretende fazer isso? De duas formas. A primeira, aumentando a relação com as empresas privadas para que elas possam também apresentar mecanismos de combate à corrupção. E a segunda, aumentando a parceria com o Ministério da Justiça, que será assumido a partir de 1º de janeiro também pelo ex-juiz Sérgio Moro. A pastora evangélica Damaris Alves foi escolhida para o Ministério de Mulher, Família e Direitos Humanos por Jair Bolsonaro. Damaris Alves é assessora parlamentar do senador Magno Malta e trabalha no Congresso Nacional desde 1999. Desde então, ela transita por gabinetes de deputados ligados à causa evangélica e conhece Bolsonaro do seu trabalho como assessora. Existem duas Damares. Existe uma Damares que sabe falar para o público evangélico e uma Damares que é mais política, que está muito acostumada a lidar com políticos, trabalha no Congresso Nacional há muito tempo como assessora e sabe que para conseguir apoio para certo tipo de coisa, ela vai ter que dialogar com LGBT, com movimentos sociais, especialmente porque ainda não está claro quais vão ser as atribuições da pasta dela, mas parece que vai ser mais ligado à assistência social, indígenas e família, não se sabe exatamente o que representa nesse ministério.